galera. Hoje a gente vai mostrar pra vocês essa cidade maravilhosa chamada Frihiliana. Frihiliana. Acompanha com a gente. Uma curiosidade principal aqui, inicial sobre Frihiliana, é que é uma cidade que tem muita ladeira, gente. Vocês estão vendo isso aqui tudo? Olha só, olha só, olha só. Não chega carro lá em cima, ou seja, é chão e canela. Uma coisa curiosa é que aqui nesse lugar, né, inicialmente ele foi fundado por três povos: árabes, cristãos e judeus. Na verdade, judeus, muçulmanos árabes e cristãos. E uma curiosidade massa desse lugar, Frihiliana, é que aqui nesse muro, se vocês estão vendo, ó, tudo isso aqui são placas informativas mostrando todo o comércio local. E aí mostra tudo que tem dentro da cidade, de comércio, de loja, de restaurante, todo tipo de tienda. Ou seja, aqui você vem, mesmo sendo você turista, ó, bairro, restaurante, El Acebuchal. Ou seja, aqui você vai saber o que é, ó, Carretera Frihiliana, e você vai saber onde é e o telefone de contato. Então isso aqui é bacana porque é meio que um mural para salientar e facilitar ao turista e até quem é daqui da Espanha, mas não conhece o local, certo? A se identificar, a se localizar e a desfrutar desse lugar massa. Eita, ficou oriçada. I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change. I had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things. What could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing. And if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down Olha esse lugar, gente do céu. Olha isso aqui, eu preciso salientar pra vocês que é zero filtro, tá? Isso aqui é zero filtro. Essa cidade, ela já tem uma pintura, uma escultura e uma paleta de cores assim, exorbitante. Não tem pra que a gente mexer naquilo que é tão incrível. Olha só, gente do céu. A gente vai tirar uma foto aqui pra mostrar pra vocês depois. Inclusive, vocês aproveitem, se vocês estiverem gostando desse tour por Frihiliana aqui na Espanha, já aproveita para dar o like, curtir, se inscrever no canal e compartilhar com mais pessoas esses vídeos de viagens, esses vlogs de viagens que a gente faz. Segue a gente também no Instagram, @ocasalluzpelomundo, para você acompanhar esses conteúdos, só que de formas mais específicas, por lá também.